Alô, alô, Jundiaí, muito obrigado pela sua companhia. Se liga na tela da RF TV, o Tático Ostensivo Rodoviário prendeu dois homens por flagrante de furto aí na cidade. A Samila Dipe vem com as informações. Foi durante o patrulhamento pela Rodovia dos Bandeirantes que a equipe policial encontrou um carro com os vidros totalmente cobertos por películas e em alta velocidade. Na tentativa de abordagem, os dois ocupantes do veículo apreenderam fuga. Chegaram, inclusive, a jogar alguns objetos pela janela. Esses objetos foram encontrados. Dentre eles, uma arma de fogo sem carregador, que era produto de furto. Quem usava o acessório era o passageiro. Já com o condutor, nada de ilícito foi encontrado. Durante busca veicular, foram encontrados 4 notebooks, 2 celulares, 1 forno elétrico, além de roupas masculinas e femininas. Questionados sobre a fuga, os dois alegaram que praticavam furtos em estacionamentos de mercado e outros locais, sendo o último realizado em São José do Rio Preto. Os rapazes foram presos em flagrante e os equipamentos furtados encaminhados para a Polícia Judiciária de Jundiaí.